E aí, bom dia, geral. Bom dia. E aí, todo mundo sobrevivendo? Vamos começar a nossa aulinha. Ih, bom, eu não sei onde é que tá o. Ei, chegamos, gente. Beleza, Fê Veloso, cantora do bloco Mulheres de Chico, Ferona, tá querendo aprender o ukulele, vamos nessa. Não tô enxergando ali. Tem que botar num outro aqui pra gente poder ver. Pra poder enxergar, senão fica complicado. Pra caber duas pessoas, né, no... A gente começa daqui a mais uns 5 minutinhos, tá? Pra começar a chegar as pessoas. A gente tem que tirar aqui. É. Fê. Ah, boa! Vamos afinar isso, o ukulele. Fala aí das então, notas. É, pra afinar o Você ukulele, tem esse aparelhinho, Fernanda? Você tem esse. O afinador? Toda vez que a gente compra o ukulele, já é legal comprar. Normalmente vem, né? É, hoje em dia. Agora os vendedores. Os fabricantes, eles. Ele já manda quando você compra o afinador, já vem tá? O afinador. E vem o afinador. Aí você. Beleza, Simone, Abel. A galera tá chegando aí. Legal. Então a afinação desse ukulele aqui tem ukulele de vários tamanhos, tá? Esse aqui que eu tô usando é um concert, tá? É um ukulele concert, esse aqui. Mas e ela não tem, então dá aí a nota pra ela. Esse é o Lá, a mais fininha. Primeira corda, tá? Um Lá. Tá dando pra ouvir, Fê? Primeira em Lá. Segunda em Mi. Um pouco mais grave, né? Mi. Terceira corda. Em Dó. E a quarta é a de cima, né? É a última aqui. É, eu conto de baixo para cima. Primeira, segunda, terceira e quarta. Essa quarta aqui é só a última que ela tá afinando. Tá. É afinada em sol, só que um sol mais agudo do que normalmente os instrumentos teriam. A gente chama isso de uma afinação reentrante, tá? Essa característica do ukulele. Afinou, Fê? Conseguiu? E aí, Cristina? Sons na paper. Beleza? Gedeão. Então, vamos chegando, vamos chegando, chegando. Vamos chegando. Ah, vamos tocar então a música de hoje. É. Vamos só começar e depois a gente quer ver quem adivinha de quem é. Vamos Bota nessa? Aí, se você sacou. Vê se você sabe de quem é essa, hein? Vai lá, Mônica. Thank you.
melhorar. É isso aí, vai melhorar. É isso aí, quem acertou aqui? Martinho da Vila. Martinho da Vila. O grande Martinho da Vila. Partido alto lindo do Martinho, um clássico da música popular. Olha, o meu é barítono, Simone. Ah, o seu é barítono, é uma outra afinação. É outra afinação, a formação dos acordes também é outra, né? Complicadíssima. As posições são outras. Ele segue mais ou menos, não, é a afinação, a sequência do violão. Do violão. As últimas quatro cordas, as primeiras quatro cordas, na verdade. É Mi, as de baixo, Si, né? Sol e Ré. Essa é a afinação do barítono. Então, assim, pra quem tem o barítono, é bem diferente, tá? Aqui no caso, serve o soprano, o concert e o tenor. Ah, sim. Simone toca cajón também, maneiro, Simone. Que legal. Poxa, bacana. Então, acompanha a gente aí com o cajón, olha que legal. A percussão geral, pô, então. Não tem o pandeiro, não? Arruma o pandeiro aí. Hoje no pandeiro eu vou falar do partido alto, então, né? A gente pensou essa aula, eu fazer um preparatório para tocar o samba. Porque assim, o que eu faço aqui, ela tem uma espinha dorsal elevada, né? Para depois eu encaixar os acentos, as acentuações, para dar o swing, tá? Então a minha ideia de hoje é fazer essa aula com a espinha dorsal do samba, que seria para você treinar durante um tempo essa levadinha. A levada da direita, né? Da mão direita, para você levar, ficar treinando um tempo. E daqui a mais algumas lives a gente faz um outro samba, um outro partido alto, e aí a gente começa a trabalhar os acentos. Que isso que vai dar um molho, um swing da parada, entendeu? Então, é uma aula que eu vou recuar um pouco da forma como eu toco, né? Não fazendo os acentos, para ensinar para vocês essa espinha dorsal, a levada básica, para você chegar lá no samba. E aí você vai poder tocar qualquer samba com ela, tá? E também tem na hora que eu for explicar a parte do ukulele, eu vou tem um acorde aí que eu faço, que é uma preparação para o outro. Então, eu vou suprimir na aula do ukulele, para facilitar um pouco para quem é iniciante, tá bom? Então, eu vou dar as duas possibilidades, ok? Então, a Flávia aqui vai começar explicando essa levada que ela... Então, deixa eu chegar mais pra cá. Vou chegar um pouquinho pro lado, depois pra dar espaço pra inverte ela. Um pouco. Mas não sai do quadro. Tá. Não, é porque a gente toca aqui, faz a aula do pandeiro e ela me acompanha. E na aula do ukulele dela, eu acompanho ela também, porque aí quem já aprendeu o pandeiro aqui, já vai treinando na aula dela. A gente já vai aplicando o que a gente aprendeu, entendeu? Então, a gente vai aprender aqui... Desculpa, a ideia é vamos tocar junto. Tocar junto. Porque tocar junto ajuda a gente a aprender. Isso. E até o estudo fazer junto também, né? Fica bem bacana. E, então, o partido alto, né? O partido alto, a gente tem duas levadas bases, né? O partido alto é uma levada que existe muito improviso. Tem essas duas bases que as pessoas... improvisam em cima. Eu vou ensinar uma dessas bases, né, pra gente treinar aqui. Eu já falei aqui em outras aulas que o pandeiro, a gente tem aquele movimento contínuo do braço esquerdo, né, que se chama levada cheia, né. Essa levada do partido não tem esse movimento contínuo do braço esquerdo. É uma levada que a movimentação mais aqui da mão direita. Mão direita ou esquerda, se você for canhoto, né? Que geralmente partido alto toca com pandeiro de nylon, né? Exatamente. O partido alto, a característica, geralmente, nas rodas de samba toda, é tocado com aquele pandeiro de nylon. Tem vários tamanhos, geralmente. Tem aquele de 12 polegadas, né? Esse meu é um pandeiro de 10 polegadas. De couro, né? O pandeiro mais grave, é uma outra vibe, mas o que não impede da gente tocar aqui, curtir, fazer, né? Partido alto junto com um ukulele, que também não é um instrumento do samba. A Mônica depois vai falar sobre isso. E, então,
Esse Partido Alto é um Partido Alto que quem inventou foi o Bira Presidente, né? O grande Bira, Bira Presidente. Cara feríssimo, né? Um dos fundadores, né, do... Cacique de Ramos? Cacique de Ramos, o bloco, né? Ele era do fundo de quintal, né? Ele é o fundador, eu acho que até hoje é aliado do fundo do quintal. Eu acho que hoje ele tá com 83 anos, fez aniversário ontem, cara. Olha só que doido. Coincidência, por um acaso eu descobri hoje, assim, hoje eu fui ver alguma coisa. Então, salve Bira, né? Graças a ele a gente vai estar tocando isso aqui, né? Então, a levada é o seguinte, Mônica, vamos fazer aqui. Então eu vou tocar aqui só a primeira parte da levada, tá? Só a primeira parte. É uma levada que tem quatro tempos. Cara, é legal marcar o pé assim, ó. Sentir essa pulsação, né? Agora, né? Só pra você ver. Quer fazer mais lento? Oi? Quer mais lento? Não, olha a Manu Rios aí! Batuqueira do Mulheres também! Toca tudo que é instrumento, né, Manu? Ferona! Qualquer hora eu vou te chamar aqui pra dar uma aula junto comigo, hein? A gente fazer junto a aula aqui. Uhum. Mas então, eu vou fazer agora só a segunda parte da levada. Quem me dera, ó. Olha a Madeixa, hein? Então, só a segunda parte agora, hein? Essa segunda parte começa na cabeça. Parte, depois eu vou fazer a primeira com a segunda e ficar um pouco nesse loop.
né? Mas vamos fazer mais lentinho. Do tempo, né? Então não é muito simples, mas você escutando e treinando, né? Lembrar de sempre pisar, né? Um, dois, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um. Você vê que, se você voltar lá no início do vídeo, eu faço um monte de variação, depois, né? Então, assim, às vezes eu suprimo notas, às vezes eu ponho mais notas, mas isso é um passo além. Então, eu tô dando bem a base mesmo, para vocês sentirem. Agora a Mônica vai dar aula e a gente vai acompanhando ela toda hora que ela for tocar, que às vezes ela faz um treinozinho, aí a gente vai junto com ela, né? E aí já fica treinando na aula dela, né? Vou tirar a casquinha dela ali. E aí no final eu vou tocar assim, bem. Porque no início eu botei o samba. Eu fiz uma saladinha, que é como a gente toca mais, assim, normalmente, né? Mais livre, assim. Mas agora, no final, quando a gente for tocar, eu vou fazer uma coisa mais só o partido mesmo, pra gente treinar bem. Então, gente, eu vou agora, então, dar uma orientada aqui na parte do ukulele. Tem gente que pergunta, você fala ukulele, não pode, o nome dele não é esse. Eu já abrasileirei ele, tá? A Fernanda perguntou aqui, peraí, tem gente perguntando aqui. Vamos ver aí. Manu tá trabalhando. Manu tá no plantão. Vendo. Super beijo, Manu. Você e os profissionais guerreira, de saúde, lindos, guerreiros. A Manu toca no Mulheres de Chico com a gente, mas ela também é enfermeira. Todo meu amor pros enfermeiros, médicos que estão hoje aí na Fernanda batalha. Fernanda Veloso também, cantora, super cantora, mas, cara, fisioterapeuta também isso na aí, batalha. Na área da saúde também. Isso aí, gente. Salve fundo de quintal, salve Lira, Celso. É isso aí. Isso aí, mestre, né? Tem que.
tirar o chapéu para esses caras, né? A gente está aqui humildemente, humildemente, né? Fazendo uma música desse gênero, né? Desse estilo, dentro do gênero guarda-chuva do samba. Eu não sou uma partideira, não é, mas assim, meu respeito e minha reverência a eles que construíram essa identidade, né? Que é linda, né? Então, deixa eu só responder aqui para a Fernanda, aqui, chega um pouquinho. Tá, Fê. Ô, Fernanda, você perguntou se aqui embaixo do pandeiro a gente faz alguma coisa, né? No Partido Alto, aqui nessa levada do partido, a gente não mexe nada. Aliás, eu não mexo nada nunca aqui no pandeiro. Tem um post lá no feed que eu até explico sobre isso. Na levada do samba e em outras também, que o pessoal abafa, faz o som, né? Faz assim, abafando, né? Abafando, tira esses dois sons, né? Abafando esse dedo aqui, o Jackson do pandeiro fazia abafando com o mindinho. Eu nem alcanço com o mindinho aqui, mas enfim. A escola que eu sigo, assim, é a escola do Marcos Suzano, que eu não uso nada aqui de abafamento aqui, em grande mestre do pandeiro. Tem até, né? uma agora que eu vi aqui. Aliás, esse pandeiro eu ganhei, eu fiz um curso com o Marcos Suzano e eu ganhei aqui, ó, assinado por ele. Ganhei esse pandeiro, galera. Show de bola. Diretamente do Marcos Suzano. Mas, enfim, o pandeiro é do Rodrigo Fontinelli, né? Do grande luthier. Quem quiser procurar, quem quiser o contato, é só falar aí que me manda no direct que eu falo. Mas eu sigo a escola dele e eu abafo aqui. Só deixo o dedo. Entendeu a diferença? Então a gente não usa aqui o abafamento. Mas nessa música em especial não se usa isso. Isso é muito do samba, do choro, né? É uma característica fundamental, mas isso é uma outra aula. Então é isso, gente. Então vamos lá. Como eu ia falando, o ukulele, eu chamo de ukulele mesmo, tá? Abrasileirei ele, assumi que ele é ukulele, porque eu nem consigo falar ukulele, porque é como os americanos, os havaianos falam, né? E ele é um instrumento que tem a mesma origem do cavaquinho, então ele está próximo da gente de alguma maneira, embora a afinação seja outra, tá? Então, para tocar o Canta Canta Minha Gente, eu tirei ela com quatro acordes, tá? Sendo que um deles, eu vou explicar aqui, o primeiro acorde é o acorde de Dó maior. Vocês devem, inclusive, ter percebido que eu tô cantando, ó. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Tá um pouco baixo esse tom pra mim. Mas eu assumi fazer ele num tom de Dó maior, porque ele é mais fácil. E na montagem dos acordes. Na montagem dos acordes, tá? E a sequência aqui de acordes que tem. E porque tem algum... Se eu mudar o tom, eu vou usar pestana, então já para aluno iniciante já fica mais complicado. O certo seria eu transpor e tocar em outro tom. Mas eu tenho um recurso aqui, que eu já mostrei em outra aula, que é o capo. Isso é um elemento muito importante de ter. Porque aqui, no caso, eu faria os mesmos acordes, mas subiria um tom. Seriam duas casas, tá? Eu ia cantar essa música aqui, ó. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Fica melhor, mais confortável pra minha voz, tá? Mas, no caso aqui, eu vou fazer com essa sequência mesmo que eu tinha proposto. Porque vocês não têm, de repente não tem o capo, aí fica complicado pra tocar junto, né? E esse tom aqui vai ser bom pra quem tem a voz masculina, que é tenor, né? E no caso das contraltos, as mulheres que cantam num registro mais grave. Eu sou uma soprano, entendeu? Então eu canto lá em cima. Então é isso. O primeiro acorde é o acorde de Dó maior, tá? Que você vai montar colocando o dedo 3, dedo 1, 2, 3 e 4, tá? Então dedo 3 na terceira casa, primeira corda, você aperta, ok? E aí a gente constrói o acorde de Dó maior.
Vamos ver a sonoridade dele. O segundo acorde, ele é opcional. Ele é um preparatório para o Ré menor, que vem depois. Então é um acorde de Lá 7, Lá maior com a sétima, que é um acorde de... Você aperta também um dedinho só. Dedo 1, primeira casa na terceira corda. Aqui. Tá? Tá tudo meio invertido, né, gente? Mas olha o diagrama ali e você se orienta, tá? Beleza? Então esse é o segundo acorde, que é o preparatório pro seguinte, que é o Ré menor. Em que eu vou colocar o dedo 2 na quarta corda, segunda casa. O dedo 3 na terceira corda, segunda casa. E o dedo 1 na segunda corda, primeira casa. Fica ele assim. Quem toca violão parece um Lá menor, né? Mesma construção, mesmo desenho que fica da posição, tá? Então esse outro acorde. E aí, amanhã é o seguinte, você já tá com esse dedo 1 aqui apertado na primeira casa da segunda corda, você mantém ele aí e desce esses dois dedos para construir o acorde de Sol com sétima. Vou mostrar o diagrama aí. Que é isso aqui, você mantém o dedo 1 lá onde ele estava, o dedo 2 vai apertar na terceira corda, segunda casa, e o dedo 3 aqui embaixo na segunda casa da primeira corda. Sol com sétima, tá? Então a sequência vai ficar Dó, Lá com sétima, Ré menor e Sol com sétima. Então essas são as posições: Dó maior, Lá com sétima, Ré menor e Sol com sétima. Tá? Ok? Repetindo. Dó maior, Lá com sétima, Ré menor e Sol com sétima. Tá? Essa é a sequência. A mão direita, quando eu estou fazendo, eu vou swingar, tá? Vou swingar. Mas eu hoje vou fazer a mão direita reta, com a levadinha básica, para que você treine isso, e em outra aula mais para frente a gente vai começar a colocar os acentos, tá? Então essa é a ideia hoje da aula, é da gente trabalhar a levada. E a levada, ela é... A gente tem que pensar, o samba, eu penso, no meu caso, no caso da Flávia, ela pensa em quatro. Um, dois, três, quatro. A gente pode pensar em quatro também, porque a célula do samba é em quatro, né? Mas eu vou pensar que cada tempo desse, que seria eu vou bater quatro vezes em cada. Essa é a ideia, tá? E como eu vou fazer isso? Eu vou fazer sempre baixo, cima, entendeu? Para baixo, para cima. E uma mãe aqui, que até ontem eu estava tocando e realmente... Deu aula. Eu percebi que o cavaquinho, por exemplo, a tradição no samba é o cavaquinho, né? Que faz essas levadas. O ukulele não é um instrumento de samba. Eu sou meio cara de pau e vou pra chora na roda. Aliás, né? A roda da chora, roda, né? A roda da chora lá e levo meu ukulele. Acho que é o único ukulele que tem lá. Mas eu levo, entendeu? Pra tocar choro com ukulele. Só falar que a Lara, a nossa cavaquinista também, do Mulheres de Chico, ela tem essa roda. Tem um projeto lindo de... Projeto maneirão, né? Ela toca cavaco com a gente Então, de vez em quando eu vou lá pro Chora e levo o meu ukulele. Boto o ukulele no choro. Fica engraçado, aquela roda enorme de mulheres. Cavaco, flauta, tem projeto lindo, parabéns. E a Mônica lá de ukulele. Um monte de pandeiro. Tá? A Geinha, essa grande Geinha. Isso. Então, a levada básica é em cada tempo. Um, dois,
Eu vou bater quatro notas. Eu vou bater quatro notas. Sempre para baixo, para cima, para baixo, para cima. Eu acho que o sabiá entrou. Tem um sabiá que está aqui na nossa janela. Ele de vez em quando entra. Um sabiazinho. Uma sabiá, laranjeira. Então é isso aqui, tá, gente? Ó. Eu abafei as cordas só para você sentir. E eu faço isso aqui, ó. Eu apoio o meu dedo, eu faço com indicador, tá? Mas eu apoio ele com o polegar, pra dar mais firmeza nele. Como se tivesse a palheta, mas não tem. E a munheta, ela vai ficar meio indo e voltando, como se você estivesse abrindo uma porta, entendeu? Na maçaneta, aquela que gira. Assim. Isso. Você vai fazer esse movimento aqui, tá? Segura, apoia o seu antebraço aqui contra o peito, o bichinho aqui, né? E você vai fazer esse movimento. Claro, você, iniciante, você vai ter dificuldade de fazer correndo isso, numa velocidade. Porque o pagode vai, o samba partido alto vai ser... Que eu tô acentuando, tá? Tô fazendo os acentos. Mas aqui eu vou fazer retinho, tá? Fiz reto, acentuei um pouquinho, porque a gente acaba acentuando, mas a ideia hoje é você malhar, treinar essa... Tá? Eu vou fazer mais lento, passando de acorde por acorde, pra gente entender o exercício qual é. Você vai exercitar isso, depois vai pegar a nossa... No final a gente vai fazer a música. O esqueminha. Você pode retornar à aula e rever a aula, um pedaço que você quer treinar e tocar junto com a gente, tá? Isso é um exercício muito bom. Tem uma pergunta aí que a pessoa está fazendo, cantora? Ah, cantora Araújo! Quero muito conhecer o Mulheres de Chico. Ah. Opa, vai conhecer. Ah, só sair dessa quarentena maluca aí. Vai passar isso tudo. Vai passar. Vai passar nessa avenida do samba. Tá bom? Então, ó, eu vou fazer então o exercício. Ellen, bom dia. André, bom dia. O pessoal tá chegando aí. Isso, legal. Show. Então eu vou fazer a sequência, tá? Os acordes com a levadinha aqui, ó. Bem devagar a levada, tá? Vou montar o meu acorde de Dó maior, que é o primeiro acorde, tá? E vou fazer. Aqui, quando for pra baixo, ele tá pegando, porque eu tenho unha, tá? Pra quem não tem unha, vai sempre soa um pouquinho diferente, a sonoridade muda um pouquinho, mas isso você pode tocar sem unha. Tem vários ukulelistas que tocam sem unha, né? No meu caso aqui, eu gosto da sonoridade um pouco de unha, porque eu toco outros instrumentos de corda, mas então, eu gosto dessa sonoridade. Então, quando eu vou para baixo, ele vai atacar no meu dedo indicador. E quando eu volto, ele vai pegar o polegar, entendeu? É a técnica que eu estou usando aqui. Como se fosse tivesse segurando uma palheta imaginária, porque o cavaquinho, ele usa palheta. É assim, tem gente que me pergunta, pode tocar o ukulele com palheta? Gente, eu acho que pode tudo. Em música não existe... proibição. As grandes invenções surgiram do próprio fundo de quintal. O Meire Neto colocou o banjo no samba, ninguém tocava banjo. Ele colocou e criou uma escola do banjo, né? Então, as invenções surgem assim. Então, tudo pode. Você pode tocar com palheta, eu acho que pode, entendeu? Mas assim, eu prefiro a sonoridade da unha, do dedo. Acho que fica mais doce o som do ukulele. Porque o cavaquinho, ele tem a característica de ser mais rascante pelas cordas de aço, né? Então, tem essa característica, é uma outra sonoridade, tá? O ukulele tem essa característica de ter um som doce pelo fato de ter cordas de nylon, tá?
Então eu vou fazer o exercício na posição de dó maior, tá? Primeira posição. Põe ali pra mim, por favor, Flávio. Então eu vou fazer bem devagar. Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Depois eu vou acelerar. Passagens agora, tá? Vai pro Lá 7 ou vai pro... Eu vou passar pelo Lá 7, depois eu vou suprimir o Lá 7 pra facilitar, tá? É. Primeiro eu vou fazer com o Lá 7 pra quem consegue. Eu vou colocar esses diagramas lá no feed do Ukulele Pandeiro para você poder pegar esse material de apoio para poder reestudar, tá? Então a sequência. Para o Ré menor, que é o acorde de Lá 7, tá? É uma preparação para você chegar no Ré menor. Eu vou tirar o Lá 7 para facilitar para quem é mais iniciante, tá? Então vai ficar. Passagem, tá? Então de novo, hein? Sequência é Dó maior, depois Ré menor e depois Sol com sétima, tá? Eu vou depois deixar lá também o esquema da forma. Eu sempre coloco a forma. Quantas vezes eu vou bater nesse e a corpo? Letra também. Com a letra também cifrada, tá? Pra você pegar todo esse material e estudar depois, tá? Então vamos lá. Passei a passagem, desculpa, de novo. Sem o Lá 7. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta alto, canta forte, a vida vai melhorar.
essa sequência. Talento, mas ele é assim que nós vamos várias vezes, estudar, né? E depois vai aumentando a velocidade. Existe um aparelhinho que é bem útil na hora de estudar música, que chama-se metrônomo, tá? Aí, Thiago entrou! Salve, Thiago! Salve, Thiago. Já comprou o pandeiro? Então, estudar lento. A Júlia! E depois... A Júlia Barata. Oi, Julinha! Beleza? Saudade de você! Pega o seu ukulele e vamos fazer o partido alto aí. Minha aluna lá no colégio, Pedro II. Lindinha, fofa. Então, vamos fazer mais um pouquinho esse exercício do tchum-tchá, fazendo essa técnica aqui de juntar, como se eu estivesse pegando uma palheta, tá? Tchum-tchá, e abrindo uma porta, assim, e desenroscando alguma coisa, tá? Fala, Cacá, entrou aí também. Cacá, toca pandeiro ou ukulele? Vamos nessa. Quando eu bato para baixo, vai atacar no meu dedo indicador. Quando eu faço para cima, vai atacar no meu dedo polegar. Tá? Exercitar essa chegada no samba de partido alto. Essa é a levada espinha dorsal, tá? Essa tchum, tchá, tchá. Depois, numa aula posterior, nós vamos começar a colocar os acentos, porque é muito diferente você fazer. Thank you.
Ficou bom. A dica, assim, pra treinar as passagens de acorde pra acorde, tá? Legal, desculpa, a Cris tá falando aqui que tá com pandeiro no momento, então, cara, isso aí. E quem quiser, a gente também indica do ukulele pra comprar e tal, manda um direct pra gente, isso, pergunta que direct, a Mônica responde. Manda enfim. Lá direct pra gente que eu respondo, tá? E aí, se quiser comprar, manda até pelo correio, sabe? Tranquilão. Desculpa, deu um... Lua, luz, várias pessoas. Então, essa aula, o objetivo dela é você fazer o exercício básico para chegar lá depois fazer com as acentuações que eu fiz no final, tá? A Araújo, nossa cantora, tão linda ela. A gente olhou lá seu feed, muito lindo. Cara, Fernanda, quem conseguir, Cris, quem tiver aí conseguir tocar ou o pandeiro ou o ukulele, manda pra gente no direct, faz um videozinho tocando. E mostra pra gente ver como é que tá, pra corrigir uma coisa ou outra. Pode dar um toque bacana, enfim. Tá bom? Como melhorar. Ou tipo, fala mesmo, não, tá muito difícil esse pandeiro aí, não tá dando. A gente recua, faz uma coisa mais... Mesma coisa, isso. E manda pra gente aí. Isso, bacana, manda. Podem repetir o tempo da batida em cada acorde. Acabou minha bateria na hora. Tá. Ó, eu vou montar o esquema, eu sempre coloco lá a forma, que a gente chama de forma, tá? Hoje mesmo ainda você vai mandar? Talvez até amanhã. Até amanhã, porque eu vou preparar aqui. Tá. Até o vídeo ficar lá no nosso canal do YouTube. Não, de hoje para amanhã ele fica. De hoje para amanhã ele vai ficar aí. E aí é o tempo de eu. Até amanhã de manhã eu colocar lá. Aí a vai forma. Ter. Aí eu dou exatamente quantas vezes você vai bater em cada acorde, tá? Com a levadinha junto. Aí fica mais fácil com esse material de apoio de estudar. Aqui tá? Tem É isso. Eu vou botar a cifra em cada coisa. A gente vai mandar, ó. Vai mandar. Olha só o que acontece, gente. Quando a gente mostra, fica invertido, tá vendo? Olha que louco. É muito louco. Aí esse esqueminha, só pra vocês saberem, esse esqueminha do acorde, que fica. Tem que virar tudo contrário. Que fica certinho. Na realidade, aqui no meu vídeo, a gente inverte a parada, entendeu? Muito louco. Pra ficar certinho, né? Então é isso, gente. Olha, foi um prazer estar aqui com vocês. Foi muito Espero legal. Espero que vocês todos estejam muito bem, tá? E toda a família de vocês também. Vamos terminar com o canta-canta, só pra gente dar um... Mais uma vez? Só o refrão, tá? Só o refrão. Não vai ficar muito tempo ali. Saúde para todos, galera. Tá? E até quinta-feira, que estaremos aí novamente numa live com outra música. Vamos tá bom? Pensar ainda. Também sugestões de música. Mandem sugestões lá também. Obrigado, que a vida vai melhorar. Anunciação rolou? Rolou. A gente tem um vídeo lá de anunciação. Não, eu acho que foi a primeira que a gente fez e que a gente não soube salvar, não foi isso? A gente tem que fazer de novo, de repente sábado. Fazer de novo, a gente faz a anunciação novamente. É muito linda, né, aquela música. Eu acho que a gente perdeu, mas a gente pode fazer de novo. A ideia é fazer música brasileira no ukulele, tá? É o ukulele brazuca, tá bom? E ó, grave isso não impede que a gente faça de vez em quando aí outras coisas, tá? Pode fazer. Não tem nenhum problema, nenhum preconceito contra a música estrangeira, não é isso não, tá? É porque realmente é um estudo que eu venho fazendo pra adaptar o ukulele para música brasileira, tá bom? Beleza, Aline, chegando aí, Gabi. Gente, prazer. A gente, quinta-feira, tá de volta aqui às 11 horas, tá bom? Avisa os amigos, quem quiser aprender o ukulele e pandeiro, é só chegar, tá bom? Um beijo. Valeu. Tchau.